Olha, se tem alguém que merece destaque esse ano, é ele, Guilherme Magon. Sua atuação como Leonardo Reutemann em Vale Tudo conquistou o público com uma entrega contida, mas repleta de emoção. Sem falar nada, ele disse tudo. E emocionou o Brasil. Na trama, Guilherme interpreta o filho secreto de Odete Reutemann, papel de Débora Bloch. Um personagem intenso, cheio de mistério e sentimentos guardados, que trouxe uma novidade inédita para o remake da novela. E o mais impressionante, sem palavras, apenas com olhares e gestos, ele conseguiu transmitir toda a dor, fragilidade e força de Leonardo. Uma atuação que já está sendo considerada uma das mais marcantes do ano. Mas o talento de Magon não nasceu agora. Antes da televisão, ele já brilhava nos palcos. Em 2011, substituiu ninguém menos que Reinaldo Gianecchini no musical Cabaré, contracenando com Cláudia Raia. Também atuou em peças de sucesso como Tribos, ao lado de Antônio Fagundes, e Hebe, o musical. Além disso, coleciona trabalhos em séries e filmes como Assédio, O Coro, Sucesso, Aqui Vou Eu e O Som e a Sílaba. Guilherme Magon mostra que talento verdadeiro não precisa de exagero, mas de sensibilidade e intensidade no momento certo. O público já reconheceu. Ele é uma das grandes revelações do ano. Agora só falta a Globo valorizar ainda mais esse trabalho impecável e nos dar muitas oportunidades de acompanhar esse artista brilhante de perto. Porque uma coisa é certa, nós queremos ver muito mais de Guilherme Magon nas telinhas.